Ô, Tertiti, tá o Tertiti. Eu tô aprendendo o Marshall. Galera, vai que pode. Olha, olha. O PRP arroa aí. O de rua, tô aí, ele mais. Ele vai pra ti, Otau! Olha! Parou! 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 Olha aí, esse cara tá na parede, Matua! Mari! Fala muito de tudo, amorinho, irmão! Parou! Barro! Barro! Como é que tá a seteia, ó? I'm good. Yeah, he's drinking. Oh, really? I didn't record that. I recorded. Oh, yeah? Let me see it again. Sorry.